Vai dar já, vamos ver. Vai lá, Cadu, de lado. E aí, Doni? Olha lá, a roiada já subiu já. Nós estamos aqui. Virou. O sistema é bruto. Tá liso. Pra voltar, tem que descer por aqui ou tem que... É, voltar aqui. Ô, louco, Doni. Não, não vou perder, não. Eu não faço isso, mas é coisa de boia. Então, 1 a 1. Tira a moto pra trás, é coisa de boia. 1 a 1. Tira a moto pra trás, é coisa de boia. 1 a 1. Sai também. Sai pra cá, não. Aqui, ó. É melhor esquecer lá, não é não? Thank you.
tentou segurar a moto ainda, você viu? Só que aqui rolou louco agora. Quase! Subiu rasgando! Eu achei que ia varar rasgando! Vai, Tato! Honra o cachorro louco! Saci!
Ó, o Everton dando trabalho lá. Ô, louco, Everton. Machucou? Nossa, velho. Nossa! Serginho! Devagar!